Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Olá, combatentes do canal Arte da Guerra. Muita gente escreve aqui pro canal falando a respeito das críticas do Pierre Spray a respeito do Lockheed F-35, né? Então, o que acontece? Como o canal Arte da Guerra gosta de matar a cobra e mostrar o pau, eu fui atrás, tá? De alguns vídeos dele, tá? De algumas coisas que existem registradas aí na internet. E eu vou fazer alguns comentários. Mas, para ancorar esse meu comentário, eu estou lançando os vídeos do Pierre Spray, a entrevista dele de 2012, tanto no Facebook quanto no Instagram do canal Arte da Guerra. Então, acabando aqui, vocês vão lá, tá com algumas legendas. Lógico que vai ter erros, né? Porque as traduções são automáticas do YouTube, mas era o que dava para fazer. Então, vamos ver aí o que o Pierre Spray diz. Depois vocês comparem com o estágio atual do projeto barra programa do F-35. Pô, gente, de uma coisa ele acerta, né? O projeto do F-35, o JSF original, ele deveria atender três forças armadas, né, em princípio, que é tanto a Marinha Americana quanto o Corpo de Fuzileiros Navais quanto a Força Aérea, né, em três papéis diferentes. Então, só isso já coloca uma complexidade muito grande em cima do projeto. Mas não foi só isso que ele falou, né? É uma coisa que eu acho importante, que o aeronave tinha muitos requisitos, mas tanto esse argumento aí dos três serviços, né, e esse excesso de requisitos, eu acho que depõe a favor da aeronave, porque na medida que existia toda essa complexidade, ela está conseguindo cumprir o seu papel. Então, eu acho que isso conta a favor do F-35. Uma coisa que vocês vão ver no vídeo aí, é que ele falou que como os fuzileiros queriam uma aeronave de pouso vertical, o F-35 precisaria ser gordo, bojudo no seu centro aqui, né? Mas o que acontece? Isso aí aumentou o arrasto. Como você aumentou o arrasto e ele tem asas curtas, isso tudo nas palavras do Spray, tá? A aeronave teria, tá, uma degradação das suas características aí de curva, né? Ela teria problemas. Isso tudo segundo o Pierre Spray. Outra coisa que ele coloca também é que a aeronave não seria muito ágil no combate aéreo, exatamente por ter problemas de asas aí, tá? E uma coisa que ele fala com relação ao suporte aéreo, apoio às tropas internas, né, Close Air Support, é que com essa aeronave, ela é muito beberrona, ela não teria o tempo de loitering suficiente, de loiter, né, de orbitagem em cima do alvo, para ficar disponível, né, para as tropas internas para atender as demandas, né? Isso tudo nas palavras dele. Ele está querendo comparar essa performance com a do A-10 Thunderbolt 2, consegue ficar bastante tempo ali sobre o cenário da batalha. Ele coloca também que algumas características do F-35 dificultariam a observação de alvos em terra. Isso tudo nas palavras do Spray. Uma outra coisa que ele coloca é que a característica stealth, né, de furtividade, é uma falácia, né? Ele diz que isso não é possível. Só que a Guerra do Golfo, ela está aí para mostrar que, pelo menos para a tecnologia daquela época e para os insumos que as tropas de defesa aérea do Saddam tinham, essa capacidade de stealth foi conseguida pelas aeronaves americanas. Outra coisa, ele diz que o F-35 é muito caro, né, que eles não iam conseguir fazer com que o preço caísse, que os Estados Unidos não comprariam mais que 500 unidades. Bom, já fiz vídeos aqui mostrando que o preço está caindo, tá? E que os Estados Unidos está aumentando a sua quantidade de compras. Uma outra coisa que ele coloca é que programas como o Eurofighter ou mesmo o Gripen podem se revelar mais atrativos que o F-35, mas isso não está acontecendo, gente. Essa entrevista dele é de 2012 e ele errou redondamente, tá, nessa previsão. Agora, uma coisa é fato, né? O Spray detesta o papel multirole das aeronaves. Ele foi um crítico ácido aí do programa F-15, acabou errando. Então, é interessante que vocês olham que muitas das previsões dele, o vídeo tem 8 anos aí, acabaram se revelando bastante imprecisas. Eu fiz esse nosso vídeo aqui, pessoal, para desmistificar, porque muita gente vem aqui, né, pergunta, diz, não, porque o fulano falou isso, falou aquilo. Olha, pode ter acertado em algumas coisas, mas se a gente fizer uma comparação precisa, tá, vai ver que ele errou bastante também.
Bom, gente, para jogar mais lenha na fogueira, né, eu vou deixar esse livro aqui, a dica da Amazon, que é American Gripping, The Solution for the F-35 Nightmare, né? É, gripe americana, a solução para o pesadelo do F-35. Então, o autor propõe, né, que o Gripen poderia substituir, né, fazer o papel do F-35 em algumas operações aí das Forças Armadas dos Estados Unidos. Eu já falei desse livro aqui, até quis fazer um debate na internet, convidar dois debatedores para cada um fazer a defesa de uma aeronave, mas acabou que não deu certo. A gente vai retomar esse projeto aí. Então, vale a pena, tá? Quem quiser dar uma olhada. O autor propõe aí o Gripen assumindo alguns papéis do F-35. Tem na Amazon e todas as vezes que vocês compram livros e outros itens na Amazon, vocês estão ajudando o canal Arte da Guerra. Bom, pessoal, agora vocês vão lá no Instagram e no Facebook, tá aí o link na nossa descrição e olhem o vídeo lá em inglês, tem as legendas aí, tá? E eu lembro que depois desse vídeo, imediatamente, junto com ele, tá saindo um vídeo com alguns comentários nossos sobre o artigo da Miriam Leitão criticando a capitalização de estatais que vão apoiar diversos projetos das nossas Forças Armadas. Lembro também que agora tem o grupo do Telegram aí, do canal Arte da Guerra, para quem quiser se inscrever. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Nós estamos voltando amanhã, sempre com responsabilidade e compromisso. Fé no Brasil, pessoal. Até mais.